Aquele velho ditado: nunca conheça seus heróis. Bom, eu conheci. E foi incrível! Os Avengers eram tudo o que eu esperava. Olá, São Francisco! Tô. Tony, dê uma olhada. Prontamente. Vem comigo. Ficou me esperando? Ah, é, claro. Vou deixar você chegar em mim. Opa! Agora se ficou bem mais interessante. Vamos acabar logo com isso. Não precisa repetir. Thor, tente abrir caminho pela ponte. Sim. Vai, vai, vai! Tenham medo! Estou armado daqui! Enviem! Reforço! Você não é digno. Obrigado pela ajuda. Tem civis presos atrás dessas barricadas. Entendido. Fica atrás de mim. Eu lido com eles. Vamos te ajudar agora. Isso vai ser divertido. Thor, com quem estamos lidando aqui? Eles não se apresentaram. Espera aí, essas armas são da SHIELD. Vou colocar a Comandante Hill na linha. Nath, qual a sua situação? Carmen escolheram um dia de hoje de propósito. Concordo, Bruce. Vou ficar no Quimera até descobrirmos o que está acontecendo. Me ajuda, por favor! Está ferido? Não, só tô preso. Para sua sorte, eu sou poderoso. Obrigado, Thor. Vá para um lugar seguro. Fiquem calmos. Thor a caminho. Assim que eu gosto. Aí vai! Escudos. Curioso. Thank you.
Voltem aqui! Acabei de confirmar. O comboio da SHIELD foi roubado hoje de manhã. Esse é um dos relatórios matinais do Fury que eu nunca leio. Olha, Tony, essas coisas são importantes. Tá bom, que seja. Que ótimo que o Fury guardou isso tudo no mesmo lugar. Esses foguetes estão causando muito dano. É, eu sei. Fui eu que fiz esses negócios. Cara, temos que proteger o cristal Terrigen. Se aquilo for atingido, já estou cuidando disso. O Terton está indo para a câmara do reator agora. Fiquem atrás da cobertura! Tá bom. Qual desses figurantes de filme ruim atirou em mim? Adeus. O comboio está carregando protótipos secretos da SHIELD. Fury está levantando a lista completa. Hill, como vai a gata? Fala com o Fury que eu adoro ser atingido pelas minhas próprias armas. Vou manter vocês atualizados. E a Goose está bem. Achei que você nunca tinha prestado atenção nessa parte. Acho que já era para esses idiotas terem caído fora daqui. Estou com a sensação de que estão distraindo a gente. Tem mais alguma coisa acontecendo aqui. Essa nave não está pronta para voo. Por que está subindo? Alguém iniciou os protocolos de segurança. Assumiram o piloto automático do Quimera. Precisará de reforço. Estamos voltando. Negativo. Protejam a ponte. Essas armas não podem entrar na cidade. Entendido. É com você, Bruce. Tá.
mim. Eles são um saco, né? Já tô indo. Isso não tá indo bem. Suas invenções são perigosas, Star. Aí, aquelas armas eram pros mocinhos. Acha que isso é engraçado? Parem com isso. Mantenham o foco. Cara, o que tá acontecendo aí? Não sei, Nath. Tem um problema no reator. As leituras estão estranhas, como se um sinal térmico na Bahia estivesse atraindo a gente. Abaixem-se! Nath, isso vai destruir a cidade. Repita, Cap, não consigo escutar você. Nath, você me escuta? Tripulação, Quimera está sendo atacada. Evacuem os civis. Granada! Você me escuta? Nath! Nath! Derton na escuta! A conexão está cortando! Capitão, temos um problema! Eu sei, doutor! Estão tentando sequestrar o Quimera! Não é isso! Nunca vi leitura como essa! Encontro você assim que der! Atualização. O reator continua instável. A estrutura molecular do dirigente está se transformando em um gás. Alguma coisa abaixo está injetando energia no reator. É extraordinário. Acabem com ele. Doutor, já volto para você. A nave não aguenta outro desses. Estou tentando, eu. Derton! Avengers, na escuta! O que está acontecendo aí fora? Avengers, respondam! Pastor, está na minha mira! Pastor? Avengers, se conseguem me ouvir, o comboio está transportando uma bomba disruptora sônica altamente letal. Nossos inimigos planejam detoná-la no meio da cidade. Vamos cair.
Repito, uma bomba disruptora sônica. Assegurem o item imediatamente. Abu! Abu! Cadê você? Uma bomba sônica? Tá de brincadeira. A ONU não tinha proibido elas? Que tal darmos uma olhada? Isso que é uma entrada. Taskmaster. Temos que pegar um detonador. Se essa bomba explodir, vai liquefazer tudo num raio de 16 quilômetros. Bom, o que estamos esperando? Pode, corre, os carros! Eu curto o chão com o detonador. Como agora? Aprendi uns truques novos, né? Que a gente se... É mesmo? Então aqui. Se chama capaz com a sua raça! A base da ponte está segura! Pessoal, estou vendo umas leituras sísmicas estranhas. O caminhão! Tá bom. Eu fico com isso. Sabe, eu sempre quis enfrentar você. Engraçado. Eu nunca vi isso. Anda bem. Não tem problema. Eu peguei isso. Devolve! Vem pegar! Prestando atenção em tudo? O que é? Ah, qual é? Quanto mais eu luto, mais você aprende, não é? Se chama reflexo fotográfico. Tá mais pra falta de criatividade. A ponte está ali. Esses terremotos continuam aumentando. Todo o litoral ocidental. Ainda tentando decifrar? Está atrapalhando. Sem o seu capitão, os Avengers ficam perdidos. Me entrega o detonador e talvez eu não te chute lá embaixo.
sempre um passo para trás. Esse é o Quimera, não é? O que vai fazer com isso? Vender para quem paga mais? O que eu quero para ti? Dessa dancinha! Deve ser frustrante ficar sempre um passo pra trás. Isso aqui é o Quimera, não é? O que vai fazer com ele? Vender pra quem paga mais? O que eu quero vale muito mais. E o que é? Não vou estragar a surpresa. Ainda tá tentando entender tudo? Já cansou? Nem pensar. Então, qual o resultado da investigação? Ainda tá tentando entender tudo? Já cansou? Nem pensar. Então, qual o resultado da investigação? Não foi você quem planejou tudo isso. Tá com cara de distração. Chega de papinho. Covarde. Qual o problema? Não gosta de surpresas? Peguei de surpresa, não foi? Você acha que venceu? Do que é que você tá falando? Dá uma olhada, Romanoff. O mundo vai se lembrar desse dia. O dia em que os heróis deles falharam. O que está acontecendo aqui? A cidade está ruindo. Gente. Steve, tá ouvindo? Estão atrás de você! Já chega! Não.
5 anos atrás, os Avengers ostentaram uma tecnologia perigosa e não testada diante do mundo, causando danos em uma escala sem precedentes. Nosso amado Capitão América foi morto diante de uma tentativa de roubo dessa tecnologia. Milhares de pessoas inocentes morreram. E outras mais, inclusive eu, ainda temos cicatrizes do que foi conhecido como o Dia A. Centenas ficaram doentes, presos em casulos estranhos para emergir depois com poderes perigosos e desconhecidos. Sem uma cura, a doença se espalhou por todo o país. E enquanto a SHIELD e os Avengers prometiam retificar a situação, foi o testemunho do Dr. Banner que trouxe um fim a essa era. Vocês, heróis, transformaram São Francisco em uma zona de quarentena contagiosa e cheia de gás. Seres poderosos e doentes estão soltos e devastando nossa nação. Muitos estão dormentes, não identificados. Por isso, eu lhe pergunto novamente, Dr. Banner, seriam os Avengers um risco à sociedade? Sim. Com suas atividades agora consideradas ilegais, os heróis se separaram. Mas da tragédia nasce a esperança. Após ser decretada a falência das indústrias Stark, o Dr. George Tarleton, ele mesmo, uma vítima do Dia A e fundador das avançadas ideias mecânicas, acredita que a ciência é a solução para os problemas de nossa nação. Gostaria de saber o que aconteceu com o Capitão Rogers naquele dia, mas não estava perto da sala do reator. Então não tenho respostas, mas prometo a vocês, eu usarei esta segunda chance para deixá-los mais seguros. A IM descobrirá uma cura para a doença inumana. O Tony guardou as coisas dele aqui depois que as indústrias Stark faliram. Se alguém sabe onde o Tony tá, é o Jarvis. Essa trilha deve levar até a entrada secreta do arquivo. Legal. Bom, o dia tá ótimo pra uma caminhada. Esse é o espírito. Tá usando o aparelho de comunicação que eu te dei? Tô. Ele é praticamente invisível. Por que você voltou pro Quimera? Bom, eu não voltei. Ele voltou. Então, ele espantou a resistência? Sinceramente, eu não lembro de ter ninguém lá, Kamala. O Grandão encontrou uns agentes da SHIELD, mas depois disso, nada. Ah, entendi. Acho que encontrei uma coisa! E aí, Bruce? Um pouquinho apertado. É, cuidado com a cabeça. Aqui, deixa eu te ajudar. Obrigado. Aqui.
uma clareira adiante. A entrada deve ser ali. Legal. E aí, como é que o Jarvis é de verdade? Igual um disco rígido velho de 1998. Beleza. Outra pergunta. Como que é um disco rígido de 1998? Ai, Deus. Uau. Não tem lugares assim em Jersey City. Tranquilos, serenos. É, faz tempo. O Tony sempre deixava eu vir pra cá. Eu usava esse espaço pra me acalmar ou quebrar coisas. É, dá pra ver. Bingo! Finalmente. Quer dizer que estamos perto. Soldaram isso. Peguei. Mandem as unidades de contenção. Doutor Werner, o que eu faço? Corre. Quê? Corre! Não é bom, nada bom. Droga! Tenta-se sem resistir. Você foi avisado. Ah, e Amy tá por toda parte. Como eles chegaram aqui tão rápido? Força máxima. Ah,
Esses troços são assustadores quando estão desligados. Hora de uma pequena sabotagem. Não, não, não. Péssima ideia. Melhor cair fora. Essa foi por pouco. Acho que estão indo na sua direção.
Já percebi que você não achou a mínima graça. Tudo bem. Acho que o Bruce também não gosta das minhas piadas. Bruce, não! Tá bom. Tá bom. Eu não vou mais falar do... do cara de óculos.
O quê? Droga, tem razão. Isso não parece ser temporário. Acho que consigo te ouvir. Ei, tá tudo bem? Ok, tudo bem, eu acho. Clara, não bastou a IM chegar. Eles se instalaram aqui. A gente tem que achar o Jarvis e cair fora. Eu vou tomar o banho mais longo da minha vida quando a gente sair daqui.
O arquivo deve ser ali. Vamos! Que a IM chegou primeiro. Ainda acha que o Sr. Stark está aqui? Eu posso ir pela ventilação para dar uma olhada. É, isso serve. Tem a IM para todo lado. É... Você distrai eles. Eu dou um jeito de entrar.